dia, meus amores. Não deu nem tempo de eu falar com vocês em casa. Gente, eu estou indo em Fernandópolis com a Eduarda. Vai ser uma ida bem rápida. Logo a gente já tá voltando. E se der para compartilhar alguma coisinha com vocês em Fernandópolis, eu compartilho, tá bom? Estamos no centro de Fernandópolis, gente, ó. Gente, vou pegar um paninho de prato desse. Já escolhi, tá aqui na minha mão. Abre aqui, Edu. Olha que coisinha mais linda. Eu amei. Olha o valor, R$ 9,99. Estamos aqui na Pernambucanas. Agora sim, né, meus amores? Oficialmente. Olá, pessoal. Como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Já fomos em Fernandópolis, acabei de chegar, agora são quase meio-dia. Gente, a minha louça do café ainda não foi lavada, vida real, não tem problema. A nossa ida em Fernandópolis foi muito rapidinho, fui com a Eduarda só para resolver algumas coisas. E o único lugar que a gente passou foi lá na Pernambucanas, que a Duque quis comprar algumas coisinhas. E eu comprei só aquele paninho de prato, porque, gente, quando eu vi o desenho, eu não me contive, eu comprei. Eu vou colocar ele em cima do fogão porque ele é realmente lindo. E de lá já voltamos embora. E eu, agora que eu vou lavar a louça do almoço, eu tenho verdura para higienizar, várias coisas para fazer. E é isso, vou vlogar para vocês o dia de hoje. Eu não falei, hoje é sábado, tá? E o que for acontecendo por aqui eu vou compartilhando com vocês, tá bom? Então, se vocês querem conferir esse vídeo, é só continuar assistindo. Vem comigo! Prontinho, louça do café lavada. E aqui nessa bacia, ó, tem um almeirão de molho. Eu já lavei ele em água corrente. Agora eu deixo aqui nessa bacia de molho com um pouquinho de água sanitária para fazer a higienização completa. Depois eu tiro dessa água e enxago em água corrente novamente. Aí eu vou armazenar no potinho de vidro esterilizado, como eu já compartilhei várias vezes com vocês. Inclusive, semana passada eu fiz um vídeo armazenando abóbora no potinho de vidro. Gente, tem vídeo específico desse assunto aqui, de como armazenar saladas no potinho de conservas, tá? Vou deixar na descrição do vídeo, caso alguém se interesse em ver. Preciso mostrar uma coisa para vocês, gente. Ó, eu fiz a cortina, vocês viram, né? Fiz ontem. E coloquei aquela outra parte de molho aqui, gente. E olha aqui a cor da água azul. Saiu, gente, a tinta. Eu coloquei um pouquinho de água sanitária sem cloro. Saiu, agora eu vou enxaguar. Ficou a noite toda aqui de molho. Agora eu vou enxaguar, colocar no sol, deixar secar. Depois eu vou fazer o mesmo procedimento que eu fiz nessa cortina. Só que, porém, gente, eu mudei de ideia. Eu vou colocar as duas aqui. Aí eu vou chegar essa daqui bem mais pra cá, sabe? Ficar com uma abertura aqui no meio. Vou usar as duas de uma vez só, pra ficar bem cheinha, sabe? Que eu gosto de cortina bem cheinha. Ó, já tá no varal e eu quis mostrar pra vocês ela aqui abertinha, pra vocês verem que o manchado de azul saiu tudo, ó. Aí a parte que tava rasgada, né? Porque ela tinha uma parte que tava rasgada. Eu já tirei, no dia que eu recortei pra fazer a cortina, já foi retirado, né? Então ficou a parte certinha, ó. Do jeitinho aqui, na medida de fazer outra cortina do mesmo tamanho daquela que tá ali no tanque. Gente, eu amei esse floral. Lindo, né? Estamos preparando o almoço aqui, gente. A Eduarda tá fazendo uma costela. Eu tô fazendo um pouquinho de quiabo, ó, que eu peguei na minha irmã. Aqui o feijão. Aqui o arroz. E eu vou aproveitar agora que o arroz já tá pronto, feijão, e a Eduarda tá olhando aqui o quiabo. Eu vou higienizar, enxaguar, né? Aquele almeirão que tá ali de molho. E já vou picar para guardar. Vamos lá.
amores, não coube em um só, eu coloquei nesse menor. Quando dá pouquinho assim, que não dá pra gente comer uma refeição, aí o que, que eu faço? Eu sempre corto um tomate junto, eu acrescento outra verdura junto, sabe? Mas a gente não perde. Ó, ainda tem abóbora aqui, ó. Vendo? A gente comeu, ó, metade, ainda tem. Ainda tem um pouquinho desse também, ó. Ah, não, esse aqui foi o que não coube aqui, eu coloquei aqui. Dura até 7 dias na geladeira, tá? Aí eu coloco sempre em cima, assim, ó. Tá pra cá, e assim. Ó, eu ganhei esse litro aqui, ó, ganhei 3 da Merce. Aí eu passei óleo de cozinha e deixei posado um dia pro outro o óleo agindo aqui dentro do tanque, com água e óleo. No outro dia de manhã é só lavar com detergente que sai tudo de fora, gente, ó. Gente, esses vidros aqui são excelentes para armazenar água na geladeira. A água não fica com gosto, tudo que é de vidro, né, não deixa as coisas com gosto. E é isso, amores. Então eu sempre faço assim, tá? Isso facilita a vida. O almoço ficou pronto, eu vou almoçar arroz, feijão, farinha de mandioca, quiabo que eu amo e carne, gente. Ó, isso aqui é costela com um pouquinho de gordura, uma delícia. Louvado seja Deus pelo nosso alimento, né? A máquina tá ligada, gente, é que tá lavando umas roupas de cama da Duda. Vou colocar esse pouquinho de comida que sobrou nas tapuerzinhas pra pôr na geladeira. Deixa eu ver aqui. Tem um pouquinho a louça pra lavar, porque a gente foi fazendo o almoço e já lavando, sabe? Meus amores, eu ganhei 4 vidros de suco, ó. 3 eu coloquei na geladeira com água. E uma eu deixei ali porque eu vou colocar uma plantinha de... Eu vou colocar uma plantinha na água. Aí eu deixei ali no cantinho. Vou colocar aqui. Vamos ver o que mais. Deixa eu ver aqui, pegar uma tapoeira assim. Fechando. E a água sobrou um pouquinho, mas eu não vou descartar. Esse quiabo, gente, é lá da casa da minha irmã. Meu cunhado plantou alguns pezinhos e tá dando tanto quiabo. A minha irmã faz. Dá pra minha mãe, eu trago e já tem. Sobrou só 2 pedacinhos de carne, mas também não vou jogar. Vou guardar aqui à tarde. Na hora da janta dá pra dar uma beliscada, né? E aí a panela, se estiver dura, gente, é só esquentar um pouquinho de água. Agora é só guardar aqui na geladeira, embaixo mesmo. Se de repente à tarde tiver corrido, ó, coloca um pouquinho de cada coisa num prato. É claro que nem esse quiabo dá pra todo mundo, né?
Mas dá pra gente, pra pelo menos uma pessoa estiver na correria, dá pra se virar. Tirar esse pouco daqui. E salada tem ali, que eu lavei, né? Deixa eu encher esse aqui também. E a gente se vira da maneira que dá. Prontinho. Agora eu vou esquentar isso aqui com água. Meus amores, vou limpar essa cozinha aqui e depois eu volto com vocês, tá? Prontinho, cozinha limpa, louça lavada, piso limpo. Eu quero mostrar para vocês, ó, o paninho de prato que eu comprei lá na Pernambucanas em Fernandópolis. Eu vou fazer uma simulação aqui para vocês verem como vai ficar no fogão. Eu não vou colocar hoje, eu vou esperar o dia da faxina, tá? Mas eu vou mostrar para vocês. Ai, gente, eu acho que vai ficar lindo. Ó, vou tirar esse de renda. Vou colocar esse aqui só para fazer uma simulação. De renda também é bonito. Eu não sei. Aí, eu posso usar ele assim para tampar. Eu acho que eu vou tirar isso aqui, gente. Eu vou tirar isso aqui pra gente colocar ele. Ai, gente, olha que gracinha. Posso colocar assim. Ou eu posso colocar assim também, né? Com a chaleirinha em cima. Essa chaleirinha caiu uma vez, ela amassou e não tem como desamassar. Coloca assim. Ou assim, de qualquer jeito fica bonito, porque o pano de prato é bonito, né? Eu não vou deixar, não vou usar ele para secar a louça não, vai ficar só aí no fogão. Amores, terminei de limpar a cozinha. A cozinha é uma manutenção que tem que ser feita todos os dias, né? Eu tenho que fazer algumas coisinhas que eu tô com intenção lá no meu quarto, mas se eu fazer, eu mostro pra vocês já já. Eu vim aqui pra conversar um pouquinho com vocês, porque eu não poderia deixar de comentar sobre esse assunto, né? É sobre a guerra lá na Ucrânia. Gente, vamos fazer as nossas orações, cada um com a sua fé. Vamos pedir a misericórdia de Deus pra aquele lugar. Eu vi uma reportagem, eu não sou de assistir TV, porque eu não gosto de ver negatividade. Mas a situação lá é crítica, sabe? Eu vi uma reportagem de uma criança chorando muito, e isso mexe muito comigo. Imagina quem tá lá, gente. A agonia, o desespero, né, que deve estar passando. E a gente não pode fingir que nada tá acontecendo. Se a gente não pode fazer algo, né, de perto, a gente pode fazer de longe, orando, enviando boas energias para lá, que o Senhor possa ter misericórdia, que o Senhor venha guardar. E só Deus mesmo para guardar, né, gente? Então eu venho aqui com o coração apertadinho, sabe? De dó, de ver a situação, né, das crianças, que nem eu vi na reportagem. Fico com dó também dos pais. Imagina escutar ali uma criança chorando. Nossa, misericórdia, gente, quanta coisa esse pessoal tá passando lá, quanto desespero, né? Então, quando a dor do outro não toca nosso coração, é a gente que tá com problema. Então, que a gente possa ter empatia pelo próximo.
E vamos orar, gente. Como eu disse, cada um com a sua fé, vamos pedir a Deus por misericórdia pela Ucrânia, tá bom? Agora eu vou... Ainda dá tempo de eu fazer algumas coisas para adiantar. Eu quero fazer uma limpezinha lá no meu quarto. Vamos lá. Ó, o que que eu vou fazer? Vou limpar o box da minha cama. São dois, tá vendo? São dois box, tamanho solteira, emenda os dois e dá um tamanho de casal. A lateral aqui, ó, é branca e suja muito. E aí, pra não ficar agachando, caso que eu tenha problema na coluna, eu pedi a ajuda do Shelton, coloquei em cima de um, vou limpar esse. Depois vou fazer a mesma coisa com o outro, ó. Vou usar o Cif. E dentro do balde que tá aqui, eu coloquei detergente, tá? Pra enxaguar o pano. O pano tá úmido, detergente, o balde tá aqui, ó, com detergente. Vamos lá, então. Gente, não comprem cama box com a beiradinha branca. Vocês não têm noção do trabalho que dá. Pra manter isso aqui, ó. Aqui, tá vendo, ó? É escuro com bolinha branca. Podia ser esse tecido aqui, né, gente? Eu arrependi, sinceramente. A cama é ótima. Ótima, ótima, ótima. Quando foi pra eu comprar, eu paguei um pouco mais caro. Porque eu tenho um problema na coluna, então... colchão faz a diferença, né? E outra, a gente tem que dormir bem, né, gente? Eu comprei a cama bem reforçada e o colchão eu comprei do bom também. Aí, ó, ficou branquinho. Mas, gente, toda vez que vai limpar essa vida aqui. Antes, eu limpava ela normal, assim, sem erguer, sabe? Depois me dava uma dor nas costas. Aí eu falei, ah, não, vou fazer assim agora, ó. Só que não é difícil de limpar, viu, gente? Mas dá trabalho. Se fosse escura, né? Ou se fosse o suede também, só passava aspirador, né? Mas como é uma napa, ó, aí tem que tomar esses cuidados. Aí na lateral ali, eu vou ter que fazer, dar uma baixadinha, não tem como. Aí. Agora eu vou limpar aqui a lateral, do mesmo jeito. Cif, enxaguar. E eu sempre faço isso. Eu sempre faço isso quando ou o Shelton ou o Wagner tá em casa. Pra ajudar eu a erguer. Não é que é pesado, sabe? Mas ele é grande. Então precisa de outra ajuda. O colchão tá em pezinho aqui, ó, na lateral. Agora eu vou limpar essa outra parte. Vou limpar aqui. Pronto, agora eu vou virar ele, vou chamar o Shelton para ajudar a virar e limpar embaixo. Vamos lá. Ó, ela é toda forradinha com TNT, tá vendo? Sim, do mesmo jeito, gente. Olha como ficou branquinho, gente. O Cif é ótimo, né? Fiz a higienização nos dois boxes, fiz embaixo, limpei os pezinhos, passei um paninho aqui em cima.
Agora eu vou voltar o colchão pra cá. Eu vou tirar aquele lençol lilás que tá ali pra lavar. Ó, por enquanto eu vou deixar essa mantinha na cama, porque eu tô faxinando as coisas aos poucos, sabe? Hoje mesmo eu faxinei aqui o box, né? Tirei o lençol que tava aí pra lavar. Vocês viram que eu coloquei outro lilás, né? Que eu tenho dois igual. E aí por enquanto vai ficar essa mantinha. Quando eu fizer a faxina, que tá próxima, gente, aí eu vou colocar o cobre-leito novamente, tá bom? Shelton lavou pra mim, ó, a maletinha de medicamentos. Aqui eu costumo deixar algumas medicações, ó, coisinhas assim. Todo mundo tem em casa, né, ó, dipirona. Esse aqui é o que o Wagner usou no olho. Aqui é remédio, assim, amoxicilina, omeprazol, sabe? Todo mundo tem esses remedinhos em casa, né? Aí eu tirei daqui, tinha uns vencidos já, joguei fora, porque eu sempre tomo cuidado com isso, viu, gente? Isso aqui tem aqui. Cefalexina. Aí aqui é pomada, gente, ó. Pomada. Eu tenho esses potinhos de sorvete aqui, que fica tudo organizadinho as coisas, ó. Que vai pro lixo. Isso daqui, gente, ó, é ali do quarto do Shelton. Eu vou ver onde que eu vou pôr isso aqui, mas no momento eu vou deixar aqui, ó. Vocês viram, meus amores, eu vou fazendo um pouco de cada coisa por dia. Lembrando que essas poucas coisas que eu vou fazendo por dia, eu estou agregando com a manutenção da casa, por exemplo. Almoço, louça, recolher lixo, isso tem que ser feito todos os dias, né? Hoje eu fiz a limpeza aqui do box, né? Mais a manutenção da casa. Amanhã eu posso fazer, vamos supor, nessa cômoda. No outro dia, no guarda-roupa, é assim que eu faço. Até chegar no dia da faxina, que fica mais fácil, né, gente? E a gente não se cansa tanto, porque eu particularmente prefiro fazer assim. Porque se eu for fazer tudo num dia, esse tamanho de casa, esse tanto de coisa pra limpar, haja coluna, né? Então eu faço assim, gente, eu me organizo dessa forma e dá super certo. A Eduarda já estendeu aqui, ó, as roupas de cama dela que tava lavando. Já que eu tirei o lençol da cama, já aproveitei, ó, e vou colocar algumas roupas coloridas, ó. Ali embaixo tem roupa, tá vendo? Vou lavar, gente, pra aproveitar, né, que já tem algumas roupas coloridas. E até porque esse lençol aqui, ele faz um volume no cesto. Então, pra iniciar a semana aí com menos roupas possível, né? Ó, o paninho já secou também, né, gente? Eu, assim que eu cheguei de Fernandópolis, eu já estendi ele, ó. Tá vendo que tem uns desfiadinhos aqui? E olha que eu lavei na mão. Eu vou dobrar ele, guardar. Aí amanhã eu dou os pontinhos. Que hoje tá um pouquinho mais corrido, né? Olha a hora que eu coloquei a máquina a trabalhar, gente. É por conta daquele lençol, né? Ele é bem grandão. Ele é o Super King, gente. Aí ele faz um volume no cesto. Aquele que eu coloquei na cama é o Queen. Então ele fica certo no meu colchão, sabe? Mas aquele ali é o grandão. Então ele dá um volume imenso. Por isso que eu resolvi já colocar, lavar. Eu vou colocar isso aqui na gaveta. Amanhã eu dou os pontinhos. Ixi, vou pôr por cima assim mesmo. Prontinho.
que você quer? Que você quer, filha? Que você quer? Vai passear. Eu e minhas customizações, né, gente? Eu tenho esse brinco aqui, ó, que eu adoro. Só que o negocinho que vai na orelha, ó, estragou, tá vendo? Aí, que eu fiz? Esse brinco aqui, ele ficou preto a parte de baixo. E essa parte que vai na orelha aqui, ó, tá douradinho. Que eu fiz? Tcharam! Já coloquei em um, deu certo. Tô usando ali um alicatinho só pra abrir, só a pontinha. E vou tirar desse agora e vou colocar ali. Isso aqui eu vou descartar, porque ficou preto, né? Não tem como ficar usando. Então, é isso. Já eu mostro pra vocês, tá? Prontinho, brinco restaurado. Deu um trabalho pra fechar essa argolinha aqui, ó, que fica aqui. Porque pra abrir, eu usei a pontinha disso aqui. Pra fechar, tinha que fechar no dente, sabe? Deu trabalho porque é bem pequenininho. Tem que ter paciência, gente, pra mexer com essas coisas. E, ó, deixa eu explicar pra vocês. Eu vou jogar esse brinco fora... Mas antes eu tentei restaurar, mas ele ficou preto, não adianta, gente. Aí ficou feio, né? Não fica esteticamente bonito usar um brinco preto. No vídeo não dá pra ver ao certo por causa da claridade, mas ele ficou muito preto. Só esse negocinho aqui que vai na orelha, que não ficou. E ele é meio tortinho, tá vendo? Ó, mas é assim mesmo, ó. Ele tem essa elevação aqui. Esse brinco aqui, dá pra perceber que o material é muito bom. Esse não, esse aqui eu acho que eu paguei R$5. Prontinho, gente. Antes de jogar alguma coisa fora, tenta fazer uma adaptação. Se você gosta muito, como eu gosto desse brinco, tenta ver se não dá pra restaurar, fazer uma troca, algo assim. Eu não digo só com um brinco, né, gente? Tem tantas coisas que a gente pode adaptar. Eu vou dar um exemplo pra vocês, ó. Esse pegadorzinho aqui não era daqui. Quando eu ganhei essa peça aqui... Não tinha pegador. E esses pegadores aqui, gente, era de uma cômoda bem antiga que uma vizinha tinha jogado fora. Eu guardei, ó, depois eu pintei de prata e pintei os pezinhos também. Olha que gracinha que ficou. Quem não sabe, acha que esses pegadorzinhos é daqui mesmo, né? Mas não é. Foi feito essa adaptação. Meus amores, olha a bicicleta que eu ganhei do meu cunhado e da minha cunhada, do Eliseu e da Elinaira. Já agradeci eles pessoalmente, muito obrigada, meus queridos, vocês sabem o tanto que eu amei essa bicicleta, a cor e tudo. E eu também gosto de mostrar pra vocês, né, as coisinhas que eu ganho de presente, eu adoro fazer isso. A Eduarda vai usar a minha Bisa agora pra fazer estágio, por conta que a Bisa é muito econômica, né, gente? E eu não quero estar indo de carro trabalhar, porque o preço do combustível tá lá em cima, né? E aí, eu conversando com meu cunhado e com a minha cunhada, eu vi que eles tinham essa daqui lá e eu falei de comprar. Aí eles falaram, não, eu vou te dar, vou te dar com muito carinho. Aí eles me deram, eu e o Wagner buscamos com a carretinha e eu fiquei muito feliz. Eu fiz alguns ajustes, precisei de colocar essa cestinha para levar minha bolsa, troquei esse pedal e eu amei a cor da bicicleta, levei no posto para lavar, porque estava encostada, os meus cunhados não estavam usando. Por isso que eles me doaram, sabe? E eu fiquei muito feliz, porque agora vai ser realmente necessário, né? Eu vou trabalhar de bicicleta. Agora eu vou praticar atividade física todos os dias, gente. Porque andar de bicicleta é uma atividade física, né? Quando eu vou de bis ou eu vou de carro, eu tenho que rodear, porque aqui é na contramão, né? Na rua de baixo aqui, sai ali no meu serviço. Mas agora eu posso ir de bicicleta, se torna mais perto do que eu ir de bis, né? Quando estiver chovendo, né, numa necessidade, é claro que eu vou de carro, mas do contrário, gente, eu vou de bike, olha que benção. Vou tomando vitamina D, vou fazendo exercício e é isso. Fiquei muito feliz com esse presente e eu quis mostrar pra vocês. Beijo, Elinaira e Eliseu. Deus abençoe vocês, viu? Tô deitada aqui no sofá, gente, descansando um pouco. Embaixo desse ventilador maravilhoso, tá muito quente aqui. Vou ficar aqui um pouco assistindo TV, vendo alguns vídeos no YouTube. E mais tarde eu vou tomar um banho, fazer a hidratação no meu cabelo. E depois converso com vocês, tá bom? Meus amores, tomei banho, fiz a hidratação no meu cabelo, deixei secar natural, ó.
Secou já. Eu tô adorando essa cor, gente, do meu cabelo. Ó, pode ver, ó, eu tenho 39 anos e eu não tenho cabelo branco ainda. Meu pai, gente, ele faleceu, ele tinha 52 anos e ele não tinha um cabelo branco. Eu acho que isso eu herdei dele, porque eu não tenho cabelo branco com 39 anos. Porque tem pessoas que com 15 anos já tem cabelo branco, né, gente? Então, eu não tenho por enquanto. Eu tava aqui assistindo TV, eu abaixei para falar com vocês. Já fui ali no meu home office, fiz algumas anotações do meu planner improvisado. Já fiz algumas anotações, algumas coisas que eu estou me planejando para fazer na próxima semana. E é isso. Meus amores, eu vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de ter passado esse sábado comigo e que alguma coisa aqui possa fazer sentido aí na vida de vocês. Quem é novo no meu canal, tá chegando hoje pela primeira vez, fique aqui com a gente, continue por aqui, vai ter muitas novidades. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade que vim pela frente. Peço também para vocês curtirem bastante esse vídeo, porque vocês curtindo, o YouTube entende que o vídeo é relevante e vai recomendar para outras pessoas também. Comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo e me segue no Instagram. Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!